Vamos lá, então vamos fazer aqui um recapzinho. Caimanes, Caimanes, eu agora vou para a Maldinha. Isto é nível 3. Fazendo o seguimento do que eu estava a dizer, eu não vou para baixo, não vou para aqui. Vamos fazer counterclock, ok? Não vamos aqui para Malca. Vamos fazer ao contrário. Vamos, como limpámos Tabalca, fomos a Caimanes só para mudar um bocadinho o esquema. Vamos a Barbechos. Ok? Vamos a Barbechos, depois limpamos Púcara e depois Malca. Ok? Porque agora já temos os passos limpos de Monte Punco e La Cruz e fizemos as coisas todas. Tem aqui algumas secundary missions que depois podemos fazer, mas isso está sempre a aparecer. Portanto, não vale a pena discutir. Às tantas vou fazer só esta porque é aqui pertinho. Vamos de helicóptero e depois vamos diretamente para Barbechos. Ok? Pronto, vamos fazer isso dessa forma. O objetivo também é o que You hurt vocês the sabem. shit out of that fleet of Vlaxovs. Too bad about El Cerebro, but I heard some more people saw him in our pass. We're closing in on him. Oye, we got your helicopter. Vamos lá. Vamos só ver aqui o que é que temos aqui de new. Aqui podia aparecer logo que tipo de arma é que é. Thunderbar, Forsype, não diz o que é, estão a ver? View in Gunsmith. Ah, ok, posso carregar assim. Podia dizer a que tipo de arma que é, porque eu vou ter que ir aqui. E em vez de carregar nela, devia estar a procurar logo aqui o que é que aparece, estão a ver? Pronto. Era muito melhor. Não, troco mesmo. Bem, vamos aqui às skills também no instante. Carreja. Ora bem. Bem, não sei até que ponto é que eu posso usar isto. Eu não tenho estado a levar com estas coisas. Isto é importante. Posso pôr aqui um bocadinho. Isto é importante, mas agora eu queria apostar no squad. Mas tenho que fazer aqui uma secundária com essa. Adressa, vamos lá. Vamos lá fazer a. I'll pilot. Let's Eu go, podia ir let's go. já de carro, mano. Eles andam muito lento. Tenho 13. Tenho 13. Mas são motas. Eu podia ter já pedido o carro, né? Mas pronto. Ok. Ora, armored truck. I asked Pacatari to send us a vehicle. Bota. Viram o que aconteceu? É da moca. Buckle up, people. Vamos All right, I'm in. lá. Bem, siga a marinha. Vamos fazer esta side. Nós temos que fazer as sides na mesma, sabe? Está a custar a andar, hein? Viram? Olha. Não sou eu que estou a travar. É o carro. Isto é esquisito. Deixa-me só ver aqui uma coisa, porque a Ubisoft é a nossa amiga, só faz asneiras. Não, está tudo direito. Não, salvo. Quase que acertava. Fire. Opening fire. Vamos só fazer isto instante. Succeeded.
Escort. Vou já fazer tag a isto. Já fica. A seguir vamos de helicóptero. Não interessa. Portanto, já está. A side quest também já está aqui. Papá, não vou buscar estas agora de propósito. Esta é no outro lado. Esta que eu estou a falar. Esta, opa, eu podia buscar, mas eu não sei até que nível é que elas vão aparecendo. Estão a perceber? Há sempre uma incógnita, não sei quanto tempo é que isto faz spawn. Por isso, vamos com o helicóptero. É, o gajo estava sempre a travar, é mesmo estranho. É mesmo muito estranho. Ai pá, este jogo estava tão tão fixe. Bem, depois temos a situação da Twitch, né? De não nos deixar fazer streams com grande qualidade porque não somos afiliados. Opa, pronto, compreendo-se um bocadinho. Pá, não posso dizer que não compreendo de todo. Estava a ser injusto. Bem, vamos lá. Vamos lá fazer o percurso. Vamos até Barbados, ok? Pronto. Eu vou meter aqui um ponto direto. E quando chegarmos ao ponto direto, começamos a limpar a área como é costume. Estou só 9 km. É, mas este jogo é interessante ver o desenrolar das descobertas. Portanto, o que é que nós vamos tentando descobrir sobre o El Sonho, as ligações, por isso é que nós estamos a atacar estes indivíduos, porque estão ligados, não é? ao El Sonho, que é o cabeça de cartaz aqui do, do festival. Vamos afastar ali daquilo, que é para não levar com o míssil. Mas depois temos estes vastos cenários que, se eu pudesse transmitir isto em alta qualidade, em ultra, como eu consigo jogar, vocês iam ver a qualidade dos pormenores. Infelizmente, não é possível. Não é. Mas pronto, está tudo bem. Ora bem, eu não vou ali pelo rio, vou aqui por baixo. Vou tentar evitar levar com um míssil. Since I was in a sandbox. Sandbags, barbed wire, observation posts. The rebels must be giving Santa Blanca hell. Bet these cartel assholes never thought they'd be spending their time dodging snipers and IEDs. Karma sure can be a bitch sometimes. Ok, eu já estou a entrar em Barbados, certo? Exatamente. Vamos para cima. Vamos definir pontos. Ou seja, é uma zona árida, pouca vegetação, muita montanha. Pelo aquilo que mostra. Aquilo que nós estamos a ver, né? We rattled somebody's
Claro, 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 claro. A gente sabe. Vamos definir aqui outro ponto, aqui deste lado. Cage. Ah, é uma zona muito montanhosa. Vai ser muito importante usarmos aqui o helicóptero. O nosso querido Eli. Agora vamos definir aqui mais um pontinho. Mais um pontinho aqui por baixo. Realmente é uma zona muito montanhosa aqui em Barbechos. Ora. Oi, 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 oi. Aí está. Aí está. Tem que baixar. Enquanto eu não destruir os SAMs, como se costuma dizer, vamos ali no instante só para limpar aquela área e depois vamos ao centro. Ou melhor, não, vamos ao centro para limpar primeiro. Ok, temos um aeroporto no centro. Vamos baixar isto por causa dos mísseis. Ok, Barbechos City não é uma zona muito árida, até nem é muito por aí além. Portanto... Ok, já limpámos a área toda, bem. Pronto, agora vamos só aqui abaixo. Este bocadinho do mapa. Eu faço sempre este reconhecimento de Barbet da área porque assim tira-me o fog of war, como é, como se costuma dizer, de jogo. E pronto, já sou um bocadinho mais focado nas minhas missões, ok? É sempre assim que eu faço. Portanto, acho que já está limpo. Vamos aproveitar. Barbet, já está fixe. Agora, para ver. Vamos só ver aqui uma coisa. Ora, peraí, Barbechos, ainda nem sabemos quem é o gajo, vê lá. Ok, quando sabermos quem é o gajo. Yeah, já podemos ir aqui para ver o que é. Quando soubermos quem é o gajo, temos acesso a um vídeo. Não se esqueçam disso. Portanto, vamos lá começar a limpar Barbechos. Crossed into Barbechos. Good news. Suenio sent an accountant named Polpo to Barbechos to check out Nidia Flores' books. Word is Polpo is a hawk. He doesn't let anyone cut any corners. So whether she's skimming from Suenio or not, Nidia is not happy to have Polpo looking into her. The cartel smuggles its profits into Barbechos from Brazil, and then most of that gets laundered through Banco de Barbechos. With Polpo already about to gum up the works, there has to be some way we can use that to sabotage the entire process. Maybe Suenio already believes Nidia Flores has sticky fingers. To know for sure, we need to get hands on Polpo. Our intel places his junior partner and right-hand man, a guy named Wagner, at a silver mine in Barbechos. Grab Wagner and make him cough up Polpo's location. Hey, peraí, let's give him a scare. Let him tell his amigos to fear us. A friendly neighborhood CIA officer just sent us a video. Who's got the popcorn? Oh, e temos vídeo, maldinha. Pronto. Vamos ver o vídeo. Ah, vamos ver quem é o gajo.
All the Sicarios in the world ain't worth piss if you don't have the accountants to wash the money clean. Octavio Allende is the accountant that does Sueño's laundry. They call him El Pulpo, the octopus, because he's got his tentacles everywhere. You take him out, a lot of other pieces no longer connect, but I want to use him as a weapon. Pulpo is management, and he knows it. Instead of an AK-47, he has a briefcase, and he uses it to open doors to businesses, to cement relationships with politicians and police, and to make the cartel's money something they can spend. Thanks to El Pulpo, in addition to its illegal enterprises, Santa Blanca has its cash in numerous legit businesses. El Sueño has brought El Pulpo to Bolivia to audit Nidia Flores. Cash from Brazil comes into Barbechos, where much of it is laundered into the mining consortium. E agora é a mais apresentável. Nidia's profits must be looking a little light. muito bem, ora bem. Eu não vou gastar, eu acho que vou manter aqui. Quero gastar nestes gajos. You are before dying. Não quero. Eu quero gastar aqui. Aqui mais um loadout. Ah! É só ver o que é. Right hand. Mas eu estou. Eu estou fechadinho. Espera aí, aparece aqui mais. Sim, mas aqui já vimos. Ok. Ele continua? Vai ver. Muito bem. Bem. Agora vamos lá ver o que é que podemos fazer aqui para... O drone está lá. He makes five. Pô, não estava aqui um gajo que a gente tinha que intimidar. Não sei se aquele gajo vê, meu. Eu não queria que aquele gajo visse. Porque tem um gajo ali que é... intimidei depois. Então vamos fazer assim. Vamos mesmo para baixo. Vamos mesmo para baixo. Assim. É para chamar a atenção. As the army gets away with shit like this, we're never going to turn this country around. Ok, está a vir um gajo. Só porque eu queria fazer já a missão, não é? Vens cá fora, não vens, bicho. Então o que é que eu vou fazer? Throwing a simulator. Isso. Era mesmo isso que eu queria. Assim chama a atenção deles, é o que eu quero. Pronto, agora tenho que intimidar este, não é? O que é que eu vou fazer? Eu vou limpar este. O gajo acho que vai para ali, para aquele lado. Certo? Roger that. Target marked. Yeah, calma. Moving to a good sight line.
Anda, o gajo foi lá para dentro. Copy that. Target moving. Limpamos estes gajos e eu vou só intimidá-lo. Ready to fire. Deixa eu ir lá para dentro. Estás muito tempo parado, eu não estou a gostar. Pá. Às vezes temos de ter paciência. É que o gajo mete-se logo no carro. Percebem? Por exemplo, agora é uma boa altura, ou não, vamos ver, o gajo vem aqui. Lieutenant's running away. Coopere, todo saldrá bien. Ah, não correu como eu queria, mas... I want you to spread the word. There are some new Sicarios in town, and any man who stands with Santa Blanca should count himself among the dead. Tell your friends. They won't see us coming until it's too damn late. Okay, está claro pues. I will! Say goodbye to your reputation, tough guy. Qatar's people are going to be laughing about this for a long time. É assim, não correu bem como eu queria, mas às vezes é a melhor opção, é estarmos perto. Local Rebels, Rocket Supplies, não, vamos para as skills, vamos aumentar isto. Eu sei que preciso dos verdes, mas eu também... Vamos apanhando as supplies. Às vezes é isto, é estar perto, marcá-los no momento, correr para a pessoa que nós queremos. Eu sei. Eu queria insistir aqui. Falta-me ali. Está-se bem, não foi mal. É igual. Bem, vamos começar aqui a vasculhar aqui esta zona. É o que é importante. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Vamos lá, maldinha. I'll fly. Vamos lá limpar barbejos. Está a progredir. Aqui há um tempo ainda chego ao fim disto. Ora bem, é para trás, caralho. Lá buscar estas zonas. É tudo importante. Oi, Mainha, como estás? Vamos sempre aqui buscar estas zonas. Nunca se esqueçam de visitar estes spots. Vamos ao próximo. Vamos ver. É limpezinha esta zona. Vamos já aproveitar. Estamos aqui perto. Mais um spot? É uma lixeira, meu. Fogo. Oh, Maia. Tem que ser assim. Nós temos vários títulos. Nós temos vários títulos. Já sabes como é que é. Tentar sempre em alta. Está bem, malta. Eu vim aqui, nem estava... Eu nem estava a contar que tínhamos aqui uma side quest, vejam lá. Mas tenho. Estou a chamar já os rebeldes, que é para eles chegarem aqui. Estão a ver esses pontinhos verdes, para chegarem todos. Acho que vou esperar mais 30 segundinhos para chamar... Ai, não dá. Este fica bloqueado. Vamos chamar.
te lixe. Choppers, we got a chopper. Helicopter incoming. Chopper, down, down. Cheia balas. Chopper incoming. Chopper, get down. Next. Clear. Falta um minutinho, malta. Está o limiter. Oi, mais? Call for good shooting. Let's clean up and move on. Claro, é o único que não dorme mesmo. Eu estou a adorar jogar isto. Por isso é que eu vos digo, não podia estar a desistir de jogar. É aquilo que eu estava a dizer. Deve jogar sempre aquilo que gosta. É super importante. Ora bem, 6825 já dá. Vai de resiliência. Não dá? Ah não, tenho falta 11k para aquilo. Bem, eu sei, eu estou a insistir. Olá, compas. With our combined efforts, our success continues. When my men and I are old men, we will look on these days as a golden time. I'm sure we will too. Yes, but this... Deixa eu marcar aqui o próximo spot. Não vamos para o meio já. Ou melhor, podemos ir. Podemos ir já para aqui. Depois vamos para a direita. This is not your country, is it? The feeling is not the same. But soon, we will celebrate a final victory together. Oh, é já aqui. Lawrence, we've got enemy activity nearby. We got a few Sicarios here at the entrance to the camp. Vamos já descobrir isto. Drone is airborne. Temos aqui muitas cenas para apanhar. É sério? Aqui. Just spotted one with some machine guns. Ora bem, a malta, eu não queria ser mau, mas eu voto em matar estes dois, mas não posso matá-los já, não vamos matar já, porque a cena de disparo não é saudável. Eu antes tenho que... Tem que ser assim. Eles estão lá em cima, foda-se. Maravilha.
Let me find a good position. Shit, I gotta find a good position. I've got the target acquired. Say the word. Epá, eu podia matar aqueles dois, mas tenho medo é de falhar. I'm shooting these fuckers. Target eliminated. We're good. Clear. How you guys holding up? Nada mal. Para novatos. Tem que ser rápido, não posso falhar tiros. Se eu falho tiros... Ah, tudo lixado. Bem, assim, calma. Muita calma. Bem, vamos ao 3. Estamos a precisar daquelas sininhas, como estávamos a falar. Location of one of their network stations. Hey, I found a Santa Blanca medal. Make a nice souvenir. Agora, locate supply raids, provide large amount of supplies. Não, vamos aos equipamentos. A gente está a encontrar os vários pontos que são necessários. Não, não vou fazer já isso. O que viemos fazer aqui, acho já. Já foi bom. Acho que não há nada aqui para limpar. Não, não há mesmo. Também está tudo limpo. Está tudo limpo. Deixa só ver. Não está nada, vamos ter que ir lá em cima. Vamos limpar ali, porque... E é só. Enemy activity, stay sharp. Yeah, sure. I got a narco over here. Só levantar aqui poeira para ver como é que isto é. Ok, tem ali mais um. Olha, o Jenny está ali, mas para chegarmos ali vamos nos ver negrinhos, como se costuma dizer. Parece que eu tenho que dar a volta. Aí já percebemos. A ser inteligentes. A minha perspectiva, o que eu devia matar primeiro era estes gajos aqui deste lado. Oi, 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 oi. Assim, eu se os matasse, também não era problema, mas é assim, são 4, não é? Agora deixa eu só ver se são 4. Yeah. Era ali, ali e ali. Roger that, target marked the target. Good to go. Got him. Ok, we're cool. Se fossem mais, era problemático, né? Agora só são estes. Bem, vamos já buscar o documento. Vamos destruir o gene. Eu acho que estava ali um lança-rockets. Vamos já ver. Football. I need you to be very tactful with Nydia. Vamos destruir essas cenas todas. Senhorita Flores is either intentionally hiding something, or she is completely incompetent at bootkeeping. From what I can tell, she is using a single entry system while she practices cash basis accounting. With numbers this high, with product at this volume, she should at least know how to use accrual accounting. She is a beauty queen who started in this business as arm candy. Mm-hmm. There are huge gaps in her books. If she were stealing from you, she could skim the cash deposits as they come in from Brazil. She could skim the cash as it's laundered at the bank. I do not doubt Nydia's loyalty. You will come to Bolivia. You will audit her operation, and you will teach her how to keep better records. Reinforcements will be. In all honesty, Jefe,
We should be doing all of our laundry in Uruguay, digitally. Pero I will be on a plane for Bolivia in the morning. Oh, olha, mais medals. Medalhas são fixes. A ver, depois a gente vai apanhando estas ceninhas e vamos sempre aumentando as nossas... os nossos spots que somos obrigados a visitar. É mesmo assim. Low one of the stations. Agora podia fazer já isto também. Já aqui. Já destruí isso também. Eu não tinha visto qualquer coisa. Oh, malta, desculpa lá, deixem-me lá em cima novamente. Agora também para tirar a tema. Tirar mesmo a tema. Ops, aqui. Só porque eu acho que. Não tem. Ok, está tudo bem. Estava naquela que tinha aqui um rocket ou qualquer coisa assim. Claro que estes gajos, quando a gente está perto, imaginemos que estamos a atacar em força. O que é que acontece? Podem usar os rockets para destruírem os nossos veículos. Ou seja, tudo ajuda para eles ganharem efeito, não é? Óbvio. Let's go! Mas pronto, essa é a parte. Bem, vamos lá. Pronto, Barbechos é assim uma zona mesmo. Olha. Ready? Fire. Copy. Taking a shot. Vai lá, tenho que seguir este gajo. Estes fundinhos brancos, se a gente puder. Onde é que tu vais, moço? Get that kid. Talk, motherfucker. I don't get paid enough for this shit, cabrón. I'll tell you. Guess who has the details on the supply helicopter just leaking to be stolen. Get down, chopper! Get down, Malta, get down! Here we go. Unidad's firing on the cartel. Unidad troops are moving in. É uma merda. Uma merda, não era suposto acontecer isto. Mas olha, aproveitámos, já fizemos. Agora a minha vontade era fazer isto. Pronto. Vamos voltar ao Stick to the Plan. Esconder-nos. He's fine. Word. Vamos lá, Martin, though, vamos lá. So many other like Santa Blanca tats on my body and arms and stuff, and I don't have no single serious hyena, so I was like, shit, let's that nitty out my neck. Só faltava ser preto. Esquadrão, classe A. Chopper, down. Get down before you lose time. Claro que aqui há algo. Demo is primed and in place. Damn, they did not like the sound of that.
missiles primed. Ei, estava um gajo em cima, fogo meu. A sério. É um esquisito. Olha, se não estava a ver, aquilo parecia estar fechado, não estava? A malta. Anda lá. Anda lá que eu tenho que fazer aqui um hackzinho instante. A filme. Agora tem piada essas merdas, desculpa lá. Ai que fixe. Os gajos abriram lá de cima, foda-se. Não estava assim. Agora, onde é que tem as balas? Caraca, estão cá dentro ou estão lá fora? Fuck. Ah, está aqui também. Oh. Ai que moca, gente, que moca. É tão divertido. Sure are a lot of lights and switches up here. I'm on. Bem, vai ficar parado, não é? Aqueles assaltos bonitos. Olha, podemos ir a pé ali. É? We ought to be able to find some intel around here. Bem, vamos lá. Looks like somebody's having a good time. Calma. Hostiles in the area, stay frosty. Serious question, senhora. How many virgins do you sacrifice? Wait. Deploying drone. Got eyes on a tango. He's got a lot of background. Yeah, sério. Roger that. Moving to a good sight line. Eyes on the target. Roger that. Target acquired. Wait one. Let me get in position. Target acquired. Standing by. Say the word, we got civilians dangerously close. Check your targets before you shoot. That's what I just beam, my meu. Got it. Moving. Ready. Call the shot. Alma. I'm opening fire. Kill confirmed. Oh, sério, meu? Que eles falharam isto? Temos que matar aquele gajo. Não, ele chama... Tropas inimigas à la vista! Fuego! Vamos! Ah, das... Como é que é possível, meu? Clear on this side. Eram quatro. Pelo que parecia, não? Pronto. Já não digo nada. Eu contei mal. Ah, enfim, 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 isto é só rir, isto é só rir. Vamos primeiro ali. Thank you.
acho que depois do Barbechos vamos estar fortezinhos. Another tango. I got a third. Target spotted. He makes five. I'm moving to position. Need to get to a better position. I got it. Moving to position. Target acquired. Say the word. Opening fire. They're on alert. Clear. Vamos só ver o que é que temos. Também está a subir aos bocadinhos, está a ficar fixe. Pois eu ainda não tenho. Malta, eu vou ter que fazer aqui os. Infelizmente. Estão a ver. Agora deixem-me lá mostrar estes. Estão a ver estes? Deixem-me só. Desculpem lá. Agora também só porque nós somos umas pessoas teimosas. Temos umas pessoas fixes, não, é este. Este tipo de missões, vamos ter que fazê-las. É. Estão a ver? É uma merda. Mas vamos fazer aos bocadinhos. Também não é preciso estarmos com pressa para fazer. Pronto, nós limpamos agora este. Vamos ali àquela zona. All right, good to go. Ora bem, porque é que eu estou aqui? Descobri a zona, mas está tudo deserto. Não há intel. Não há nada aqui. É, às vezes é assim, só spots para a gente visitar. We got Unidad coming in. É claro, mas está do outro lado. Calma. Não. Não há nada de mais, siga. Should be okay now. É. Claro que sim. Alto! Mais um? Ei, peraí. Até posso perseguir. Peraí. Vamos só. Ver se dá. I asked the rebels to send over a vehicle for us. Oh, maravilha, até está aqui tudo. Vamos lá, perseguir o gajo. Buckle up, people. Yeah. Cool, let's move. Sai da frente, putos. Sai da frente. Corram, corram. É na água, sempre a galgar.
Ready? Open fire. Fuck. Engage. Ah, está. Easy. Come in. Sai daí. We done? Shit. Kinda got all excited there. What the fuck? Não é muito normal. Não tem informação, é isso? Essa série. Para que tempo, meu? Às vezes não dá para perceber. Aparece-nos aqui esta cena de a gente. Está bem. É lixo. Pá. Diga. Não perco tempo. Aqui já tive. Não perco tempo. Ora bem, onde é que nós vamos? Nós estamos em Barbados, não é? Eu não vou já para ali. Vamos aqui buscar aqui o Sneiros. É, às vezes aí estes lutenantes não têm nada. Não posso fazer nada, não é? Heads up, hospitals in the area.